Boa noite, Concórdia Região. Boa noite aos nossos clientes Unimed, à comunidade, aos nossos médicos cooperados. Boa noite, Concórdia. Boa noite, Região da MALC. Hoje é segunda-feira, dia 4 de maio de 2020. Eu estou aqui para mediar e auxiliar a uma entrevista ao vivo que nós estamos programados para realizar neste mês de maio, abrindo o mês de maio, as nossas segundas-feiras. Com essa proposta do Unimed para você, informando você que é nosso cliente, você que é cooperado, você que é da comunidade, sobre as informações mais importantes em relação a essa luta contra o coronavírus na nossa região, sobre dados, sobre informações corretas, sobre central de triagem, sobre tudo que nós podemos falar em relação ao combate a essa doença. Então, sejam bem-vindos à nossa live. A nossa live Unimed de Concórdia. Você pode participar enviando a sua pergunta para a gente. Ao vivo, nós responderemos o seu questionamento, o seu esclarecimento. E aquilo que nós não soubermos responder, nós vamos buscar a resposta para lhe informar. Cuidar de todos é a nossa proposta e a Unimed está sempre preocupada em levar as informações de forma mais transparente possível a toda a comunidade. Bem, como todos sabem, a Unimed em Concórdia é uma prestadora de serviços médicos, de saúde aos nossos médicos cooperados. E também é uma fonte especial de saúde para a comunidade, para as pessoas. Nosso hospital Unimed está em construção, então daqui a algum tempo nós teremos também esse trabalho de cuidar de pessoas, como no caso das pessoas que estão sendo contaminadas pelo coronavírus, mas por enquanto nós realizamos exames no complexo de serviços hospitalares e realizamos todos os cuidados essenciais através do Alô Doutor, que é uma ferramenta da telemedicina disponível nesse momento de crise. Então, sem me alongar muito, quero dar boas-vindas aos nossos convidados de hoje pela Unimed. Estamos ao vivo nesse momento com o Dr. Cláudio Peralta Filho. Dr. Cláudio, que é médico credenciado da Unimed Concórdia, traz aqui um título de especialista em clínica médica, né, urgência e emergência. É ex-coordenador do pronto-socorro, né? Foi ex-coordenador por 9 anos. É, também tem um título de preceptor do curso de medicina da UNOESC, disciplina de urgência e emergência, muito importante também. É, médico regulador de regulação das consultas eletivas do SUS do município de Concórdia. E nesse caso, nesse momento, né, doutor Cláudio, especialmente nesse momento de coronavírus, está atuando na Comissão de Saúde no combate à Covid-19, coordenando a tenda de triagem municipal, que é essa tenda que a gente visualiza aí, próximo ao hospital da nossa cidade, né? E é um trabalho que está sendo coordenado por ele também, uma grande comissão da nossa cidade. Dr. Cláudio Peralta Filho, boa noite, seja bem-vindo à nossa live. Boa noite, Karine. Boa noite a todos que estão nos assistindo aí pelo YouTube, pelo Facebook e nos canais Unimed. Eu agradeço muito o convite e a oportunidade de poder conversar um pouco com vocês sobre a situação atual do coronavírus, principalmente na nossa cidade e região. Muito bem, estão trabalhando muito, não é, doutor Cláudio? É, muitos casos, a situação cada dia um pouquinho mais complicada, mas te vejo aí com um semblante de confiança, isso é importante. Importantíssimo, né? Se nossa profissão é complicada em algumas situações, mas eu sinto que é o nosso dever nesse momento é ajudar da maior forma possível, do melhor tratamento possível que a gente possa ofertar para as pessoas que estão buscando nossa ajuda, né? Então, acho que é um trabalho que vai demorar um pouquinho para acabar, mas certamente nós vamos chegar num fim positivo aí para toda a nossa comunidade. Muito bem. Quero apresentar também nosso outro convidado, a todos que estão ao vivo com a gente pelas redes sociais da Unimed. Estamos aqui conectados também com o Dr. Aristeu Dias Diniz, que é pneumologista, médico cooperado Unimed Concórdia. Dr. Aristeu, seja bem-vindo à nossa transmissão e obrigada por aceitar nosso convite. Boa noite, Karine. Boa noite, Cláudio. Boa noite a todos que estão nos assistindo, nos ouvindo. É um prazer estar aqui com vocês para falar sobre essa pandemia, né, que nos acomete de forma avassaladora. É, em todo o mundo, o Brasil tem o seu epicentro em São Paulo, que está sofrendo bastante, e como esperávamos, Concórdia
está também sofrendo as consequências com uma curva em ascensão, que nos preocupa bastante, sim, mas sempre nos sentimos preparados para enfrentar essa questão. É verdade. Bom, já que o doutor iniciou a nossa transmissão já falando sobre essa questão da curva, eu gostaria de saber de vocês, especialmente do doutor Cláudio, né, doutor Cláudio, que está na linha de frente dessa coordenação da central de triagem, da tenda de triagem municipal, como que nós iniciamos a nossa semana? Hoje é segunda-feira, dia 4 de maio, e nós temos um dado de 300 casos confirmados na região da MAUC. Conta pra gente, então, como que inicia mais uma semana no nosso município, doutor Cláudio? Pois é, Karine, boa noite, Aristeu. Infelizmente, nós continuamos tendo um aumento no número de casos, né? É claro que essa curva varia de dia a dia, de semana a semana, por conta também que os nossos exames, o PCR, que é um dos exames que a gente pode solicitar, vai para o LACEN, né, em Florianópolis, então nos finais de semana, por exemplo, demoramos até um pouquinho mais os resultados. Então, a gente sempre vai notar uma diferença da curva na sexta-feira para segunda-feira por conta desses exames que atrasam para retornar, né? Então, a gente ainda está numa curva em ascensão, não sabemos aonde será o fim dessa ascensão, quando chegaremos num platô, né, e que está uma diminuição dos casos positivos, mas hoje, né, a divulgação oficial da Prefeitura Municipal são 139 casos no município de Concórdia, né, seguidos por Irani, que veio com um número grande de casos também, com 40 casos já positivados, né, e depois temos Lindóia e Pumirim, tá, com um número maior de casos ainda, o resto são números menores, né, na região da MAUC, mas isso nos preocupa porque todos esses pacientes acabam tendo como referência o nosso município, né, para tratamento nos casos de moderado a maior gravidade. Então, nos chama atenção esse número de casos que acabou aumentando aí a partir do dia 14, 15 de abril, né, um tempo curto ainda, com o número de casos em ascensão importante. Isso tem preocupado muito o município de Concórdia, e em nome da Secretaria Municipal, o que se pôde coordenar e fazer nisso, que eu acho que foi muito assertivo inicialmente, foi montar um local exclusivo para o atendimento desses quadros respiratórios, né? Então, se procurou uma unidade específica de saúde que pudesse atender o maior número de pessoas. Por isso que vocês têm na mídia, né, publicado o posto de saúde do Guilherme Reich, que é um posto de saúde novo no município de Concórdia, amplo, com espaço ventilado, que comporta duas equipes médicas e de enfermagem. Então, lá é a unidade de saúde de referência hoje do nosso município, para todos os pacientes que procuram atendimento, né, da rede pública e alguns também da rede privada, nos dias que não há um consultório disponível, não há um atendimento disponível, eles também têm essa, podem procurar esse local para serem atendidos, né. E a tenda veio a abrir, né, foi uma decisão feita em comissão de saúde, criada pelo prefeito municipal, que consta com a presença de outros médicos da nossa cidade, de várias entidades, inclusive, representantes da Unimed, representantes do setor, de outros setores privados e representantes da rede pública, né? Técnicos e outras áreas afins. E a tenda foi uma ideia em conjunto para esse momento que a gente está vivendo agora, onde se aumentou muito o número de casos e para não acumular muitos pacientes na porta de entrada, a gente utiliza a tenda para fazer essa triagem inicial. Muito bem. Doutora, sobre a questão da tenda, né, ela está fixada na rua central, uma das ruas centrais da nossa cidade, já desde o início de todo esse trabalho, né, na expectativa de que fosse necessária a utilização, e infelizmente foi necessária a utilização, e os trabalhos na tenda iniciaram há 8 dias amanhã, não é? 7 dias hoje, doutor. Isso aconteceu devido realmente a essa primeira explosão do número de casos? A tenda se optou por abri-la por dois motivos, né? Um dos motivos foi essa ascensão, né, de casos que começaram a aparecer, o número de internações hospitalares, que cresceu bastante, né? E também pelo número de pacientes que estavam procurando a nossa unidade de retaguarda, né? Sobrecarregando o serviço de retaguarda, que é o posto do Guilherme Reich. Então, um dos motivos da tenda é para que as pessoas tenham maior acesso ao primeiro atendimento, né, para fazer a primeira triagem, a primeira investigação ou suspeita clínica
da Covid-19, né? Então, esses foram os motivos que se resolveram abrir a tenda. E aqui venho ao público também agradecer muito a comunidade médica que tem feito um auxílio voluntário, médicos voluntários, nossa ACM Concórdia, que estão nos auxiliando lá. Claro, né, deixamos os mais idosos de fora dessa tarefa árdua, né, os médicos com fatores de risco, todas as precauções foram tomadas também. Mas eu agradeço aqui em público os colegas que têm ajudado muito no atendimento lá, e também o colega que é cedido pela Prefeitura Municipal de Concórdia, também para fazer esse atendimento ao nosso lado. É verdade. Foi todo um trabalho de planejamento, não é, doutor Cláudio? Um trabalho de precaução, um trabalho realmente de gerenciamento de crise, e essas entidades todas, Unimed, ACM, hospital, todas elas unidas em prol de cuidar da vida dessas pessoas, né? Esse sempre foi um dos objetivos da Unimed. A gente agradece vocês por esse trabalho, por essa linha de frente e também por cuidarem bem dos nossos clientes Unimed. Doutor Cláudio, antes que a gente passe também a palavra para o doutor Aristeu, eu gostaria de, talvez por esclarecimento mesmo, ou talvez por dúvidas mesmo, a central de triagem é um local seguro que todas as pessoas realmente devem procurar em caso de necessidade, ou antes de buscar a central de triagem, né, essa tenda de triagem, se deve fazer um atendimento via telemedicina? O que está sendo indicado, doutor Cláudio? Isso, eu acho ótimo questionamento e a gente precisa esclarecer bem isso para a comunidade também. O fique em casa continua valendo, né? Quanto mais a gente puder ficar em casa, menos transmissão da doença a gente vai ter. E os call centers, né? Entrar em contato com a Unimed, no serviço call center da Unimed, nos pacientes cooperados, é sempre a primeira opção, né? Procurar o atendimento via telefone para receber as primeiras orientações médicas e talvez até as primeiras medicações sintomáticas que possam ser utilizadas por esses pacientes. Claro, no segundo momento, né, não havendo uma melhora dos sintomas ou o paciente identificando um agravamento das suas queixas, né, ele deve sim procurar uma tenda de triagem ou uma porta de entrada que possa lhe dar o primeiro atendimento, né? Seja ela uma tenda do serviço público, seja ela uma tenda Unimed, seja ela uma porta de entrada hospitalar, mas a gente sempre orienta que o hospital seja o último local de acesso para não fazer uma aglomeração de pessoas num local que também já tem uma certa complexidade no atendimento, né? Mas e a segunda pergunta, a tenda sim é um lugar seguro para ser realizado o primeiro atendimento, a primeira triagem, as primeiras orientações, as primeiras medicações, né? Então, esse contato via call center certamente vai ajudar a que os médicos possam entender via telefone, via WhatsApp, qual é a gravidade desse paciente e poder também encaminhar eles para um centro de triagem com segurança. Muito obrigada, doutor Cláudio. Daqui a pouquinho a gente volta com você, né, para mais dúvidas. Gostaria agora de abrir também o microfone do doutor Aristeu, né, nosso colega pneumologista. Doutor Aristeu, gostaria que você falasse um pouquinho mais para a gente sobre a questão dos sintomas, né? Qual realmente é o momento de nós buscarmos ajuda, né? Talvez qual é o momento de fazer uma ligação, de não procurar apenas informações na internet? Qual é o momento, doutor? O que nós temos visto hoje, né? Como que é a situação que nós temos visto agora no nosso município? Boa noite, querido. Boa noite. Bom, o Cláudio falou muito bem sobre essa questão de um telefonema prévio para entender melhor o que está acontecendo com esse paciente, sintomas gripais. Então, o caminho para ele vai ser a tenda de triagem. Né, a população já está entendendo que ali, né, Cláudio, é o lugar mais adequado para se atender essas pessoas. Né. Em relação aos sintomas que as pessoas devem considerar, né? Normalmente a COVID, o coronavírus, provoca uma série de sintomas e se apresenta com múltiplas faces para nós. Desde um quadro assintomático, completamente assintomático, né? Passando por uma fase mais leve, com sintomas gripais muito leves, e até entrar numa terceira fase que pode, aí sim, surgir sintomas que devem ser considerados
acendeu o sinal vermelho para todo mundo, né? Que é uma febre persistente, um mal-estar crescente e, principalmente, um cansaço, uma falta de ar. Esses sintomas, obviamente, que tem que alertar a pessoa para procurar uma assistência médica. Mas antes disso, quando tem sintomas gripais, fazer uma triagem na tenda, que é o local mais acertado para isso. Além desses sintomas muito comuns que a gente está habituado a ver, existem sintomas atípicos, como diarreia, né, que ocorre em torno de 7 a 10% dos casos, entendeu? Manchas na pele também é raro, mas pode acontecer. Náuseas e vômitos e alterações do olfato. Esses sintomas, isolados ou combinados entre si, sempre tem que levantar a suspeita de coronavírus. Tá certo. Muito bem, doutor. Muito bem colocado. A gente tem ouvido falar, não é, doutores, nos últimos dias, e as informações elas mudam muito, não é? Até porque tudo isso é muito novo, né? Que as pessoas acabam provocando sintomas diferentes entre uma e outra pessoa, né? Isso tudo varia de pessoa para pessoa. Talvez nas pessoas mais de idade tenham um tipo de sintoma, mas até mesmo entre elas os sintomas são diferentes. O que vocês têm visto, especialmente na central de triagem, doutor Cláudio? O que tem sido visto e o que lhe preocupa mais? Até as pessoas têm essa dúvida, né? Porque os sintomas realmente são muito variados. A sintomatologia difere muito de um caso de caso a caso, né? Exemplos pessoais, pacientes que eu já atendi até o momento, pacientes só com anosmia, né, só com a perda do olfato, por exemplo, e no acompanhamento diário acabaram evoluindo com piora dos sintomas, né, iniciando um quadro febril posterior à anosmia, evoluindo para um quadro respiratório posterior a isso. Tive pacientes também com quadros só de diarreia, náusea, evoluindo com febre de posteriormente com quadro respiratório. Necessitando, às vezes, até de fazer um exame de imagem, pois há 14 dias atrás a gente ainda não tinha disponível os testes para fazer no município, né? De forma geral, eram mais restritos ao que vinha do LACEN para ser solicitado e encaminhado a Florianópolis. Então, a gente não tinha essa possibilidade de testar ele mais rápido. Então, hoje, como são vários sintomas, são variados mesmo, desde um quadro gripal simples, a náusea, o vômito, a anosmia, essa perda do olfato, a piora do quadro respiratório, o cansaço, a fadiga muito intensa. Não sei se vocês têm notado também, mas os pacientes têm muita fadiga, uma mialgia, uma prostração extrema de relatar de não conseguir sair da cama, né? A gente sabe que a gripe nos deixa mais prostrado, tira nosso apetite, nos dá um mal-estar geral, mas assim, eu tenho notado pacientes se arrastando no primeiro atendimento, tanto na tenda como pacientes no consultório. Então isso me chamou muito a atenção, esse quadro miálgico, essa fadiga intensa que os pacientes relatam. Esse é um sintoma que tem me chamado muita atenção nos quadros, por ser um quadro viral, gripal, né? Então, fiquei muito consternado com essa situação. Acho que é um quadro que hoje a gente diz, o paciente entra na porta do consultório, você já sente o cheiro do COVID, né? Então, é isso que eu tenho notado no dia a dia e no atendimento nos postos de triagem também. Gostaria de complementar com um paciente idoso, que é um paciente bastante diferenciado e que ele muitas vezes apresenta somente sintomas completamente atípicos e de difícil identificação para COVID. Como, por exemplo, muitos pacientes que já são doentes respiratórios ou cardiopatas, que têm de base a falta de ar, né? E esses pacientes aparecem na consulta se queixando de falta de ar. E muitas vezes é o único sintoma que eles apresentam. Associado à dispneia, falta de ar, eles citam o cansaço, um pouquinho mais de prostração, né? Em casos mais graves, essas pessoas idosas, principalmente quando febril, né, que não é muito comum, eles podem perder a consciência, podem desmaiar e podem perder aquele status, né, de um quadro geral estável, prévio, né, e começa a ficar prostrado dentro de casa,
sem apetite, né, com uma ligeira piora da falta de ar, e esses pacientes também têm que ser pensados nessa doença. Muito bem. Na verdade, vocês, como vocês colocaram aqui, a gente percebe que são duas faces, né, do coronavírus, dessa doença. Estamos falando de uma doença leve, com tratamento em casa, né, que pode ser tratada, que pode ser superada, que as pessoas acabam saindo dessa de forma quase que assintomática, e uma doença grave com tratamento hospitalar. Essa é a realidade, doutores? Isso está acontecendo em Concórdia nesse momento? Começamos o mês de maio, assim, com pessoas que são liberadas para o tratamento leve em casa e com pessoas que precisam estar no nosso hospital. Lembrando agora que também há uma questão aqui que a prefeitura, né, através do trabalho de vocês da tenda de triagem, né, doutor Cláudio, estão realizando, que é também tentar controlar essas taxas de ocupação hospitalares para que a gente possa ter o mínimo possível de pessoas realmente utilizando, né, as UTIs. Não dá para esquecer também de lembrar da importância da porta de entrada, né, a porta aberta do nosso município hospital, que recebe todos os pacientes que são triados, né, tanto na tenda, quanto nos consultórios médicos, quanto lá no posto de retaguarda do município também. Então, os médicos que estão ali na porta de entrada, no pronto-socorro do Hospital São Francisco, são fundamentais nesse primeiro atendimento ao paciente, né, e também nos primeiros exames a serem solicitados nesses pacientes que passam no quadro leve, que estão no seu domicílio, e até um quadro de moderada ou a uma gravidade maior. Então, esses profissionais da porta de entrada foram treinados, se criaram protocolos do hospital, gerenciados por um infectologista do hospital, que estão sendo seguidos, assim, arduamente, né? Então, a gente tem notado que também o grande número de casos que a gente está conseguindo tratar no ambiente intra-hospitalar, que são positivados no meio, lá no hospital, que tem tomografias positivas para COVID. Então, esse atendimento rápido tem proporcionado que a nossa população tenha maiores chances de cura, né? Então, a gente está vendo também os casos que o hospital tem noticiado que saem, que recebem alta, né? Então, os curados, como tem aparecido nas notas diárias do hospital, né? Então, essa é muito importante também ter essa noção de que o trabalho é conjunto, que começa-se em casa, um telefonema, né? Que pode ficar só nisso, mas ele pode evoluir realmente de uma forma pior. A gente sabe que do quinto, ao sétimo, ao décimo dia, isso pode vir a acontecer, né? Principalmente a queixa de falta de ar, né? O cansaço que vai aumentando. E isso no atendimento da tenda, por exemplo, a gente já consegue identificar, ou no posto de Emreich, ou nos próprios consultórios que têm atendido os pacientes no dia a dia, a diminuição da saturação de oxigênio, aquele cansaço fora do habitual, né? Então, quando os pacientes são encaminhados à emergência, já tem esse protocolo criado, são feitos alguns exames específicos, como a gasometria, né, onde você vai avaliar os gases respiratórios, a tomografia, que vai avaliar o comprometimento pulmonar, já que a gente sabe que o raio-x não consegue identificar muito bem essas imagens. Claro, o Aristeu sabe muito mais falar sobre o assunto que eu, mas a importância desse trabalho conjunto e rápido, né, dessa evolução é muito rápida da doença quando ela tende a piorar. Então, a relação de tenda, pré-hospitalar e hospital, essa parceria vai ser fundamental, e eu acho que por algumas semanas ou meses ainda, né? Vocês falavam também anteriormente, né, nos bastidores. Está conseguindo me ouvir, doutor Aristeu? Sim. Sim. Falávamos que a gente ainda não prevê, né, que vocês médicos, até mesmo a Unimed, a ACM Concórdia, enfim, não consegue prever um final disso tudo, não é, doutor? Por causa que os dados estão oscilando, talvez nós não tenhamos chegado no nosso pico aqui em Concórdia e região. Existe também a questão da falta de conscientização das pessoas, né? A gente vê a cidade movimentada, as pessoas na rua, todas usando máscara. Isso foi pedido, que se utilizasse máscaras, mas não é suficiente, né? Existem cuidados ainda mais importantes. Então, se prevê ainda que a gente terá ainda talvez alguns meses de muito trabalho, né, doutor Cláudio e doutor Aristeu? Como é que vocês visualizam isso? Com certeza. Como o Cláudio colocou, essa admissão no hospital, então, a evolução da doença, ela pode
causar alguma surpresa para a equipe que está acompanhando. Daí a importância de monitorar essas pessoas, mesmo em casa, né? Porque se ela estiver na fase aguda, entre o primeiro ao quinto dia, no máximo 7 dias, a chance de complicar não é muito grande, é uma chance pequena. E se o paciente não tem comorbidades, é um paciente jovem, na maioria das vezes, ele vai resistir bem à patologia. Temos que ficar bastante atentos para o período que vai do quinto, sétimo dia até o décimo dia. Esse é o período que pode ocasionar, que pode acontecer uma piora muito rápida, né? E esse paciente, essa piora, vai normalmente culminar num quadro respiratório muito grave e num quadro também de coagulopatia também muito grave, que muitas vezes vai acabar 5, 6% desses pacientes vão ter que ir para uma unidade de tratamento intensivo e muitos deles vão precisar de suportes vitais para sobreviverem, ou seja, um respirador, né, e outros suportes de terapia intensiva. Então, essa fase é muito crítica e a gente tem que ficar bastante atento para isso. Eu acho que é importante também, Anisteu, ressaltar aqui, né, que para não causar também um pânico na população em relação à ventilação mecânica, que o hospital hoje, em reunião da Comissão de Saúde, informou o número de respiradores que tem disponíveis. Então, não há falta de respiradores no nosso município, a nossa população, nesse momento, tem, digamos assim, uma sobra, né? Tem respiradores que não estão sendo utilizados no hospital. Então, esse pânico a gente não precisa criar, né? O que a gente tem discutido muito também, para que tenha espaço para esses pacientes que vão apresentar essa gravidade que tu citastes, né, agora, possam usufruir desses ventiladores, né, e que se tenha uma segurança nesse tratamento desses pacientes, é a gente evitar também a taxa de transmissão, né? Porque quanto mais pacientes a gente estiver adoecendo nesse momento, que é um momento crítico, que nós estamos passando na cidade de Concórdia, teoricamente, alguns desses pacientes terão uma evolução ruim da doença e podendo chegar até a necessidade de uma terapia intensiva com o uso da ventilação mecânica, né? Então, a gente tem discutido muito também a questão de tentar diminuir a taxa de transmissibilidade, pois a prevenção já não temos mais como fazer. Então, nesse momento, a gente vai passar de uma fase agora, que eu digo epidemiológica, né? Onde a gente vai testar muita gente, descobrir quem está doente, quem tem sintoma e às vezes e até aqueles pacientes que estão assintomáticos, mas têm exame positivo, né? E tentar isolar ao máximo essas pessoas para diminuir a taxa de transmissão, para que o hospital não sobrecarregue, como foi noticiado no final de semana aí, onde a taxa de internação subiu bastante das alas que atendem o COVID, né? E os leitos da terapia intensiva também, da ala específica que tem atendido os pacientes com COVID ficou com uma taxa de ocupação super alta. E isso vem nos preocupando, né, para a evolução nas próximas semanas da doença. Como a gente ainda não está no pico da patologia, isso tem nos chamado a atenção e levado a grandes discussões sobre como agir nas próximas semanas, né, para tentar não causar uma sobrecarga ao nosso sistema de saúde. Muito bem colocado. Obrigada, por enquanto, pelas considerações. Nós queremos abrir, então, para as perguntas, né, da população, algo que os nossos médicos convidados nessa live, nós faremos outras transmissões também nas próximas segundas-feiras, durante o mês de maio, e essas transmissões são dedicadas a vocês que estão nos vendo agora, que são clientes Unimed, que são da comunidade, independente de convênios, as nossas transmissões são destinadas para todas as pessoas. Queremos informar também, os nossos médicos convidados de hoje também sabem, né? A Unimed atua desde o princípio, antes mesmo do Covid chegar, né? De fato, com suas vítimas, eu diria assim, na nossa cidade, com todo um trabalho de gerenciamento de crise aos nossos clientes, como ajudar a comunidade. Isso está sendo feito de forma muito cuidadosa pela diretoria da Unimed, por todos os médicos que são cooperados e parceiros. Então, a gente abre para perguntas. No que diz respeito, né, a esses cuidados de prevenção, o doutor Aristeu está conosco, que é pneumologista,
e também o Dr. Cláudio, que atua na linha de frente da questão da tenda de triagem, né, colocada no centro da nossa cidade e que atende aí a todas as pessoas, tá certo? Nós já vamos responder algumas perguntas. E eu quero destacar aqui também, doutores, sobre a importância de estarmos aqui de forma bem clara explicando para a comunidade aquilo que precisa ser dito, né? E também pedir que as pessoas entendam que não é o momento de tudo voltar ao normal, né? Justamente é o contrário disso. É muita cautela que há necessidade. Doutor Cláudio, nesse momento, né, o que você teria para nos dizer? É muito importante permanecer com todos os cuidados essenciais, não é? É, esse reforço nunca vai ter fim, né? Acho que daqui para frente nós vamos mudar as nossas rotinas, né, do dia a dia, e penso que vai ficar, né, para sempre essas orientações, o lavar muito as mãos, né, durter a higiene ao tossir, né, proteger o rosto ao tossir, o uso da máscara, né, nesse momento fundamental para tentar diminuir ao máximo a transmissão de pessoa para pessoa, né? Então, essas formas de combate ao coronavírus, e não só o coronavírus, a outros vírus e outras patologias, né, deve se perpetuar, né, nesse momento. E a prevenção da transmissão agora, não mais de ter a doença, porque a doença circula já na nossa população, mas eu acho que a forma de a gente conseguir diminuir realmente essa taxa de transmissão de pessoa a pessoa é com os cuidados pessoais, né? Cada um cuida do outro, né? E o outro cuida da gente. Então, eu acho que esse papel é de toda a sociedade, de forma geral. Eu tenho visto a Unimed fazer uma propaganda imensa em relação a isso, tem nos ajudado muito essa questão de fazer a propaganda, é Facebook, é YouTube, qualquer meio que possa veicular os cuidados pessoais, né, é fundamental. Evitar os lugares fechados, evitar aglomerações, né? A gente sabe que existem serviços essenciais que não podem parar, que infelizmente tem que trabalhar, e que não tem tanta possibilidade de... Tem a possibilidade de ter esse cuidado, mas existe uma dificuldade, né, em algumas situações dele. Mas a gente tem pedido de forma encarecida a toda a população que respeite as orientações, né, do Ministério da Saúde, das Secretarias dos Estados de Saúde, da Secretaria Municipal de Saúde, as orientações dos meios de comunicação de forma geral, né? Isso não é brincadeira, a gente está passando por uma fase muito difícil, vamos enfrentar algumas semanas muito difíceis, né? O isolamento social continua sendo fundamental, me parece uma opinião minha que a gente esqueceu um pouco do isolamento social, as pessoas deixaram de respeitar as orientações, né, de manter o distanciamento, e isso certamente vai acarretar em algumas semanas ruins daqui para frente, citando o ex-ministro Mandetta, né? Semanas ruins virão, serão duras e árduas, mas nós teremos que enfrentá-las. Tá certo. Temos uma pergunta, doutores, que talvez não seja, né, da nossa responsabilidade responder, mas acredito que a gente pode comentar, né? A pergunta é do Klaus. Ele diz o seguinte: gostaria de fazer uma pergunta. As indústrias da região têm um papel importante na questão do aumento de casos que temos hoje? Antes de dar essa resposta, né, ou um comentário, enfim, a vocês, repassar para vocês que são nossos convidados na live, gostaria de destacar também que a Unimed tem ajudado as indústrias, né, em toda a questão de triagem, para triar os colaboradores, auxiliando as equipes internas, porque, ao mesmo tempo, elas são muito importantes para a nossa comunidade, para a nossa região. E o vírus não está só lá dentro, não é, doutores? Quem pode falar sobre isso? Bom, olha, aí eu tenho uma opinião pessoal, evidentemente, né, mas que tem embasamento nas próprias características da doença, que é altamente contagiosa, né, e a gente apregoa, né, o distanciamento social. Uma indústria tem ali muita gente trabalhando, muito próximas uma das outras. As medidas que devem ser adotadas lá são mais medidas, né, internas, a gente não sabe como são,
mas eu creio que todas elas foram aplicadas e que deve ter faltado aí é uma testagem, né, direcionar um número maior de testes desde o início, no mês de março, olhando com mais cuidado para esses locais, que eu sempre acreditei que pudesse ser dali a origem de algum, do surto local para se alastrar para toda a comunidade, de um desses lugares. Então, é uma opinião que eu tenho, né, e talvez a gente sabe que teste está faltando, faltava na época, não é culpa aqui nossa, né, não tinha teste no estado, mas aí somente uma força política poderia ter mudado essa realidade um mês atrás. Muito bem. Eu vou complementar um pouquinho. A Vigilância Sanitária do Estado também vem atuando diretamente nas indústrias, né? Não só na agroindústria, mas sim em todos os serviços essenciais que precisam ficar abertos, como o serviço essencial, né? Então, a Vigilância Sanitária tem orientado, do Estado, principalmente, tem orientado todas essas empresas, né, com um grande número de funcionários, onde se sabe que, por necessidade, é um aglomerado maior de pessoas, né? E, claro, isso facilitaria a taxa de transmissão da doença, né, infelizmente, mas dentro de um ônibus, por exemplo, a gente sabe que aumenta muito a transmissão, né, um avião aumenta a transmissão, então todos os locais onde há um grande aglomerado, vai se haver um aumento dos casos positivos, né, e a taxa de transmissão será maior, mas a Vigilância do Estado tem atuado, a gente tem acompanhado pela Secretaria Municipal de Saúde, que a Vigilância tem entrado em contato, tem fiscalizado, e são empresas muito grandes que a gente vê focadas, né, nessa prevenção e agora tentar fazer o controle dessa doença. Mas é claro que as taxas vão ser maiores dos locais em maior aglomerado, infelizmente, e desses aglomerados, alguns são serviços essenciais, né, infelizmente. É natural, né? Uma questão positiva, né, avaliando também, avaliando com base em tudo que vocês falaram, se nós pegarmos os interiores, né, se nós pegarmos a região interior, apenas de Concórdia, não precisamos ir aos municípios da AMAUC, devido ao fato de nós não termos o transporte coletivo, devido ao fato do próprio transporte urbano, né, estar paralisado, aí nós temos um controle, né? Vocês têm visto pessoas do interior, doutor Cláudio, contaminadas, talvez, com o Covid, idosos, talvez, do interior? O que vocês têm notado nesse sentido? Porque lá, especialmente, nós que temos muitas comunidades do interior, né? Nós temos visto que as pessoas, de forma natural, ficam isoladas e distantes, né? É isso, o distanciamento social nesse sentido é muito bom para a nossa região, né, onde tem um interior vasto, né, então se tem feito um controle epidemiológico, né, de bairro a bairro da cidade de Concórdia, para saber quais são os locais mais acometidos para tentar se fazer essa testagem que o doutor Aristeu comentou antes, né, quanto maior número de pessoas testadas a gente tiver, maior o controle da doença nós vamos poder ter. E o interior, realmente, o número de casos positivos até agora, que eu tenho conhecimento, não tenho nenhum ainda, né, que chegou para vigilância epidemiológica. Mas é claro, em algum momento vai aparecer, né, algum pacientinho no interior que vai positivar. Mas o fato, como tu comentaste, do distanciamento social natural ajuda a evitar a transmissão da doença, né, a disseminação da doença. Então, isso é mais um motivo para a gente falar a favor sempre do isolamento social, né, que é a medida que a gente tem mais efetiva, infelizmente, no momento, né? E a testagem, como o doutor Aristeu comentou antes, a gente recebeu também um grande número de testes agora no município, doações também realizadas pela SIC, CDL, a Unimed, eu sei que receberam testes para serem feitos também, houve doação de algumas empresas, né, da agroindústria também, doaram para o município para ajudar nessa testagem de forma geral. Então, a próxima semana, amanhã, né, não na próxima semana, amanhã começam os testes a serem realizados nos locais mais acometidos, nos pacientes que estão em isolamento domiciliar. E eu trouxe um dado importante, não sei se o doutor Aristeu sabe dele. Hoje, nós temos 1.787 pessoas isoladas, né, em quarentena, monitoradas no município de Concórdia. E um dado de hoje são que 53 dessas pessoas estão com sintomas respiratórios
já na fase que podem ser testadas, né, pelo teste rápido, pelos testes sorológicos, né? Então, a partir de amanhã, essas pessoas começam a ser testadas e nós vamos ter uma ideia também de como está essa evolução no nosso município. Muito bom. Temos uma pergunta do nosso colega médico cooperado, Dr. Fernando Buzeto. Ele coloca o seguinte para que vocês possam comentar e nos ajudar. Um questionamento aos médicos para a orientação dos pacientes em procurar os laboratórios particulares para fazer o exame de sorologia de COVID-19, sem critérios diagnósticos ou tempo de doença. Vocês podem falar sobre isso, doutores? Vocês entenderam a pergunta? Bom, eu acho que o doutor Fernando tem toda a razão, né? Todo teste diagnóstico tem que ter critérios clínicos, né? E é completamente errado uma pessoa tomar a iniciativa e ir ao laboratório fazer o teste. Existe também muita pressão, muitas vezes, para fazer um teste que não tem uma indicação muito clara. Como a gente estava falando anteriormente, os testes são escassos, né? Não vai ter para todo mundo, e a gente tem que segurar isso aí, tem que fazer o teste, sim, como a gente comentou antes, mas com critérios clínicos. É, acho que é até importante para a população saber, e os cooperados também da Unimed, entenderem que existem dois tipos de testes que a gente pode solicitar nos pacientes, né? Um teste é o famoso, que foi o primeiro difundido, que é o PCR, onde vai se avaliar a carga viral, o quanto de vírus, digamos assim, esse paciente tem no momento. E esse é um teste que a gente pode realizar, principalmente do terceiro ao sétimo dia de doença, né, Alisteu? Onde o paciente está entrando em fase aguda, né, da patologia. E esse teste, ele tem que ser feito por uma máquina específica e tem que ser encaminhado. A gente não existe, não tem ele no município até o momento para ser realizado. Há uma notícia até da Embrapa, que tem um aparelho para poder fazer o exame, que está buscando os materiais necessários para ir aprendendo a fazer o exame aqui em Concórdia. Então, provavelmente, a gente vai ter a disponibilidade no município também o PCR para ser feito no dia a dia. Mas, nesse momento, tem que ser encaminhado para laboratórios fora de Concórdia ou para o laboratório LACEN. Tá? Então, é aquele teste que o pessoal passa o cotonete no nariz, passa o cotonete na boca, e esse resultado vai vir em alguns dias, em média, 4 a 7 dias. O outro teste é o teste sorológico, onde nós vamos encontrar os anticorpos formados por essa patologia no nosso organismo. Então, esse teste só vai poder ser realizado a partir de um período específico, que vem em bula do teste que a gente está utilizando. Alguns variam, tem testes que começam a poder ser solicitados a partir do 8º dia de sintoma, chegando a testes que pedem para serem realizados a partir do 10º dia do sintoma, do término do sintoma do paciente, ou da evolução do paciente, né? Então, a gente diz que o teste rápido, a gente pode solicitar para o paciente a partir do 8º até, normalmente, até o 14º dia. E sabendo que a sensibilidade desses testes vai aumentar quanto mais tardio for realizado esse teste rápido, né? Então, até a gente positivar o teste, que é o famoso IgM, IgG, demora alguns dias para acontecer, né? Então, a população, às vezes, tem essa angústia. Ah, eu queria fazer o teste rápido. Tenho vontade de fazer o teste rápido. Solicita para mim, doutor. Às vezes, a gente vai solicitar um teste rápido ou o paciente vai procurar de forma privada o teste rápido e vai realizar na parte da janela imunológica, onde não vai ter o exame positivo. E ele pode ser, sim, um paciente com a doença coronavírus e ter uma falsa impressão que não tem doença e continuar transmitindo a doença para muitas pessoas. Isso deve estar acontecendo, né, Alisteu, no dia a dia. Com certeza. Doutores, temos uma pergunta da Noeli, que eu acho importante nós respondermos, até mesmo você, doutor Cláudio, né, que está na linha de frente desse trabalho. E a pessoa que não tem dinheiro para pagar o teste, o que está sendo feito? Como que é feito esse atendimento na tenda de triagem? É separado por convênios? É atendido todo mundo? Como que é feito isso? Assim, o teste rápido é para toda a população. O serviço público, né, não tem medido esforços para tentar testar o maior número de pessoas possível. Então, qualquer paciente que precise ser atendido, sendo ter na tenda de triagem, sendo num consultório privado,
sendo no posto de referência do Guilherme Reich, todos podem ser testados. Claro, se tivermos o exame disponível e com a indicação médica adequada. Então, por exemplo, o doutor Aristeu atendeu um paciente em seu consultório privado, o paciente não tinha condições de pagar um exame, ou o exame não havia disponível no seu plano de saúde, ele vai fazer um encaminhamento desse paciente com uma notificação. A gente chama notificação compulsória de doença infecto-contagiosa. Essa notificação vai ser encaminhada à vigilância epidemiológica e automaticamente a vigilância epidemiológica, com os testes disponíveis, vai buscar esse paciente para ser testado no momento adequado. No caso, teste rápido a partir do 8º dia. O paciente que procura uma tenda de triagem, se houver a suspeita clínica de coronavírus, ele vai receber um encaminhamento da mesma forma, com a notificação, vai realizar o isolamento domiciliar e a vigilância epidemiológica do município vai procurar esse paciente para realizar o teste. Voltando a repetir, enquanto testes disponíveis. Por isso, o doutor Aristeu comentou muito bem que a gente tem que ter uma indicação clínica formal e específica para realizar o exame, para que a gente não acabe queimando testes sem necessidade, né? Porque a gente tem um tempo grande ainda de evolução da doença no nosso país e no mundo de forma geral. Então, ter coerência e os próprios colegas, né, terem coerência de quando solicitar o exame, qual a melhor forma e qual o melhor tempo para realizar esse exame. Mas toda a população, sim, independente de qualquer plano de saúde, pode realizar o teste disponível que tem na rede pública, tá? Ótimo, que bom. Bom saber disso como cidadã, não é, doutor? E que bom que as pessoas todas estão tendo o mesmo tratamento, isso é o mais importante. Temos uma pergunta da Bruna, agora nós vamos ter várias perguntas rápidas, tá, doutores? Temos várias perguntas, vários questionamentos, que são dúvidas da comunidade mesmo, e se a Unimed puder ajudar, a gente vai responder com esses dois excelentes profissionais que temos aqui. A pergunta da Bruna fala sobre essa questão do monitoramento em casa, doutor. A partir do momento que a pessoa está com suspeita e vai para casa, né? A pergunta dela, como funciona o monitoramento das pessoas que estão isoladas em casa? O que acontece com elas? Há uma ligação para essas pessoas? Elas são monitoradas ou fica na responsabilidade de cada paciente? O que vocês têm para nos dizer sobre isso? Aristeu, quer comentar? Vou comentar da maneira que eu faço no consultório, na clínica, né? Mas isso, para você que atende de frente lá, deve também fazer o teu comentário. Mas, Bruno, eu falo assim, ó, no consultório, o que eu faço? Eu monitoro esses pacientes através do telefone. A gente vai ligando diariamente, e para saber como é que estão a evolução, os sintomas, se for necessário, retorna para ser reavaliado, e a gente dá um passo à frente na investigação ou na conduta, né, se tem que surgiram sintomas de gravidade, que tenha sido internado, ou alguma coisa assim. Mas esses pacientes são monitorados por telefone. Eu também, no meu consultório, no dia a dia, eu faço uma monitoração diária, eu peço para a minha secretária entrar em contato com o paciente e a gente conversa dia a dia até terminar o quadro sintomático do paciente. Se houver alguma piora clínica, a gente solicita os exames necessários e vai acompanhando o paciente até a necessidade de uma internação hospitalar, às vezes, né? E da rede pública, a vigilância epidemiológica faz esse trabalho. Eles têm os pacientes monitorados no município, e diariamente eles entram em contato com a família ou com o próprio paciente, né? E vão avaliando dia a dia também, né? Piora dos sintomas é orientado a voltar à unidade de saúde para ser reavaliado, assim como a gente faz no nosso consultório privado, né? Ótimo. Doutor, uma pergunta para você, pneumologista, da Jocélia. É possível o médico diagnosticar que é positivo só ouvindo o pulmão? Jocélia, é possível ter uma forte suspeita diagnóstica, tá? Através do exame físico, e aí você colocou mais um instrumento que é muito importante, que é a tomografia de tórax. Mas sem o teste, sem testar, eu não posso ter certeza absoluta deste diagnóstico. Veja bem, se eu tiver um paciente que tem alguma ausculta no pulmão positiva,
os têm uma sintomatologia clínica muito forte e têm uma tomografia normal, eu não vou conseguir descartar que ela tenha doença. Entendeu? A tomografia vai diagnosticar uma pneumonia pelo COVID. E a pneumonia não está presente em todos os pacientes. Então, certeza absoluta somente com o teste. Temos uma pergunta também da Esther, que diz o seguinte: o município já possui um perfil da população acometida pelo COVID? Já dá para analisar isso, doutor Cláudio? Oi, boa noite, Esther. Sim, já existem dados sendo coletados no município, tá? E a gente tem a faixa etária mais acometida entre os 35, 39 anos aos 45 anos, tá? Essa é a faixa de pacientes mais acometidos até agora. Entre 30 e 50 anos, né? Que é um dado que nos chama atenção em relação ao que foi noticiado inicialmente lá na China, né? Aquele grande número... Essa doença só pega velhinho, só mata velhinho com comorbidades. Outro perfil. Acima, outro perfil de pessoas estão sendo acometidas, tá? Mas esse é o perfil atual, claro, tem faixas etárias acima dessa, inclusive os dois óbitos que a gente teve no município são pessoas com uma idade um pouco maior, né? Acho que uma não, acho que até mais jovem, né? Mas com comorbidades importantes, né? E com quadros clínicos descompensados inicialmente. Então... mas o perfil nosso inicial é esse, tá? Espero que esse perfil não pegue a comunidade com idade mais elevada, né? Ainda a gente não tem esse aumento no número de casos dos velhinhos com doença grave, né? E esperamos que não venha atingi-los, né? Por isso também eu volto a reforçar o isolamento social, diminui a taxa de transmissão para eles também. É verdade, os netos, né, não visitarem os avós. Ai, se isso se mantivesse, né, doutores? Se isso se mantivesse, seria muito importante. Temos uma pergunta interessante do Rodrigo. Aos poucos aqui, eu estou selecionando as perguntas ao pessoal que está nos assistindo, essas mais de 300 pessoas que estão online, ao vivo conosco. Aos pouquinhos, a gente vai responder, e o que não for possível, nós vamos responder depois da transmissão. Mas a pergunta do Rodrigo traz uma questão interessante. Boa noite. Gostaria de saber qual é a relação de gravidade entre pessoas atletas e pessoas sedentárias. Quem está mais propenso a evoluir para casos graves? Parabéns aos envolvidos nesse combate. Existe uma análise em relação a isso em Concórdia, doutores? Bom, o que a gente sabe é que existe a disposição para desenvolver grave é portador de crônica, certo? E entre elas, doenças cardiovasculares frequentes, especialmente a hipertensão arterial e doenças do coração. Até aí, a gente sabe, e isso foi bem constatado em todos os lugares, né, que já tivemos o pico da epidemia. Agora, se a pessoa é muito saudável, é atleta, é evidentemente que ela pode ter, sim, ela pode estar mais segura, né, e ficar mais tranquila em relação ao desfecho da doença. Mas isso não quer dizer que seja uma fórmula absoluta. Existem trabalhos que estudam essas pessoas sadias que evoluíram mal, né? Nós não temos, evidentemente, esses dados aqui, mas as pesquisas estão saindo nesse sentido e estão apontando para uma questão genética, ou seja, existe uma predisposição genética de algumas pessoas, mesmo elas sendo saudáveis, né? Que não se sabe ainda por qual motivo, mas que essas pessoas tem um desfecho com uma doença mais grave do que outras. Igualmente saudável, aparentemente, pelo menos. Mas lá, na sua carga genética, ela tem alguma coisa que predispõe a uma doença grave. Muito obrigada, doutor. Sintomas cutâneos são comuns? E também nos expliquem o que são os sintomas cutâneos.
Não são sintomas comuns, não são sintomas tão comuns, né, doutora Alisteu, mas tem se encontrado sim, viu, Raquel, alguns pacientes que apresentam na sua manifestação inicial doenças de pele, né, eritemas, né, vermelhidões, né, pápulas na pele, né, de forma difusa ou até localizada, né, há relatos de casos de lesões únicas, isoladas, né, que chegou ao diagnóstico de COVID-19 também, tá? Mas não são as mais comuns, sintomas mais comuns, mas hoje o médico tem que se atentar também a sintomas dermatológicos, lesões de pele, e pensar também, lembrar, né, do COVID-19 como sendo uma causa possível, tá? Claro que associado a outros sintomas sistêmicos sempre, né, de forma isolada, não, também não devemos assustar a população e achar que qualquer lesão de pele de forma isolada é COVID-19, mas o médico que está na linha de frente, os médicos que estão envolvidos e todo mundo tem estudado muito o coronavírus, certamente vai pensar nessa possibilidade diagnóstica também, no dia a dia. A pergunta da Odete traz para a gente o seguinte questionamento, doutores: é possível uma pessoa já recuperada do Covid novamente adquirir o vírus? Ou ela se torna imune, talvez? Vocês já sabem dizer o que que os estudos têm mostrado? É uma questão que tem sido insistentemente feita, inclusive nas áreas de pesquisa. E eu li um trabalho nesse final de semana, um estudo que parece que conseguiram talvez chegar lá e seja uma resolução para a polêmica. Que esses testes positivos que estavam acontecendo em pessoas que já tinham sido curadas, possivelmente tenha sido a detecção de fragmentos do vírus, de fragmentos inativos do vírus, que não, por si só, não causariam doença novamente. Parece que é essa a resposta, assim, até o momento que a gente sabe. Mas, anteriormente vinha se especulando muita coisa, né, se esses testes realmente foram confiáveis, porque esses trabalhos iniciais ocorreram lá na Coreia e na China, e se esses testes foram realmente confiáveis, se era uma reinfecção ou era uma recaída da doença, ou seja, o vírus voltou a se replicar no organismo. Então, havia muitos questionamentos e esse último trabalho aponta para isso aí, que nada mais é do que resquícios do vírus, Que né, permanece. inativo lá, que ainda é detectado pelo teste. Muito bem. A pergunta do Eli Carlos Zago, né? Gostaria de saber se é comum a anosmia e a perda do paladar em outras doenças infecciosas. É uma ótima pergunta, porque pode confundir, né, a questão do COVID. Boa noite, Zago. Se eu puder responder rapidamente, depois o Cláudio também dá a sua opinião. Olha, a gente tem, como pneumologista, tem visto muito esse sintoma de perda de olfato, paladar, em doenças virais, né? Mas caracteristicamente agora está sendo muito mais frequente e dentro do contexto ela se tornou um sintoma assim de COVID mesmo, né? Que levanta suspeita sempre. Mas a gente que trabalha em consultório há muito tempo tem visto muito isso também. As doenças virais respiratórias, de forma geral, dão um pouco de perda de olfato, né, de paladar, mas realmente a anosmia tem se apresentado às vezes com um sintoma isolado da COVID-19, né? Eu tive três pacientes de consultório na primeira semana que nós começamos a atender os casos aqui, que a única queixa era a anosmia, a falta de sentir gosto e cheiro, né? Então, realmente é um sintoma que está muito aflorado e tem nos chamado muita atenção no dia a dia.
Temos uma pergunta interessante aqui, até a ideia da Unimed, né, trazer, como a gente falou anteriormente, nas próximas lives, alternar algumas especialidades, por exemplo, neurologista, né, a questão também de especialistas nessa área de alergias, para que a gente possa falar um pouquinho mais específico sobre a questão do COVID. Também a relação com a cardiologia, né, que é muito intensa. Mas talvez nós possamos responder pelo menos essa pergunta, que é um pouco mais específica, doutores. Quem possui asma precisa de mais algum cuidado além dos cuidados normais que já foram citados? A pergunta é da Marina. Bom, Marina, além dos cuidados que já, você já conhece, o asmático tem que ser... tem que se cuidar no sentido de manter o seu tratamento, né? Ele não pode, de forma nenhuma, diminuir ou abandonar o tratamento ou parar com a medicação. Tudo que ele precisa é manter o controle da sua doença, que isso, muitas vezes, é adquirido através do tratamento que ele está fazendo já há muito tempo. O resto é tudo igual. Muito bem. A pergunta da Gláucia, doutores, e talvez com essa pergunta a gente encerre as nossas respostas, né? Já estamos há uma hora conectados. Eu acredito que vocês também tiveram um dia muito cheio, né? De pacientes, de atendimento e de algumas notícias que também não foram tão positivas. Mas eu também acho essa pergunta interessante como cidadã e como leiga no assunto de saúde, né? A indicação de tratamento farmacológico mais precoce está sendo adotada em nosso meio, sem que haja, por exemplo, a visita à tenda de triagem, né, através de um atendimento em consultório de vocês ou dos outros médicos. Isso tem ajudado na questão do COVID, doutores? Bom, o que a gente tem preconizado e o meio médico está se discutindo muito, né, quais são as melhores medicações a serem utilizadas, eu acho que é uma dúvida importante da população e que nós também estamos vivendo no questionamento de alguns fármacos que a gente pode utilizar. Mas é claro que o paciente, na fase inicial, com sintomas gripais leves, né, com uma febre que não está se sustentando, vão ser aquelas orientações gerais, né, da hidratação e os cuidados com os remédios sintomáticos, né, um paracetamol para febre, uma dipirona para febre, às vezes um descongestionante nasal, se houver coriza muito intensa, um antitussígeno, né, para aliviar um pouquinho aquela tosse mais irritativa, né. E se sabe também, existem alguns estudos sendo feitos, mas a gente sabe que o direcionamento desses estudos ainda é falho, não tem um estudo bem delineado que possa nos dar essa informação concreta em relação ao que todo mundo vem comentado, do uso da hidroxicloroquina, que foi uma medicação muito falada no mundo inteiro, né, a mais falada, eu acho, até o momento. O Conselho Federal de Medicina autorizou o uso, mas não protocolou, né, como um fluxo do atendimento desses pacientes. Mas, é claro, há um protocolo no ambiente hospitalar, onde esses pacientes que passam num quadro muito leve, é um quadro moderado a grave, onde se inicia medicações já específicas, como antibióticos no auxílio ao tratamento do COVID, antibióticos os pacientes que tiverem uma pneumonia bacteriana sobreposta à pneumonia viral. Se tem falado muito no uso também dos anticoagulantes no ambiente hospitalar, como o Anistel falou, da coagulopatia, dessa doença no pulmão e em outros vasos do nosso corpo. O uso do corticoide é um assunto que o Anistel pode comentar um pouquinho, acho que entende muito mais desse assunto como pneumologista, né? Se há um momento adequado para utilizar ou não. Alguns estudos vêm se falando do uso do corticoide também no tratamento da COVID-19, num tempo adequado, é claro. Então, existem, sim, tratamentos precoces, preconizados, que podem ser utilizados, mas não há uma absoluta certeza de nenhum desses tratamentos. Então, alguns médicos têm adotado precocemente algumas medidas com sucesso, né? Desde o uso de hidroxicloroquina, azitromicina, tem pessoas associadas ao zinco ao tratamento. Então, algumas coisas vêm se falando, a questão do Anitta se falou um tempo atrás, mas nada disso tem ainda uma confirmação e não está ainda protocolado como de uso oficial e obrigatório em nenhum país, né? Então, existem essas várias variantes do tratamento, mas certamente cada médico, e claro, em discussão com vários colegas, vai utilizar para cada paciente, vai individualizar esse tratamento,
na medida das necessidades individuais de cada paciente e da fase de doença que esse paciente está apresentando. É. Então, como tu falaste, Cláudio, muito bem, que todas as medidas farmacológicas que temos para essa doença são medidas que, não, infelizmente, não têm comprovação científica de que elas funcionam 100%, realmente. Mas nós estamos utilizamos por quê? Utilizamos porque confiamos nela, porque acreditamos, porque é muito, né, frustrante para o médico não usar nada. Uma doença que é tão grave, que pode ser pode ter uma evolução tão desfavorável. Então, entre essas drogas, entra aí a pergunta que foi feita, né, nós temos a azitromicina, a hidroxicloroquina, né, os anticoagulantes, corticoides, e agora, por último, né, recentemente, na New England, saiu um estudo sobre um antiviral que já foi usado tempos atrás para tratar ebola na Ásia, que é o Remdesivir, né? E parece ser um antiviral assim, que veio para ser padronizado nos protocolos como o único antiviral que poderia ajudar. Veja bem, é um trabalho que animou bastante, mas que diminui a evolução da doença de 15 para 11 dias, são 4 dias a menos de doença. É pouco, mas é uma ajuda muito boa. Né, para o doente pode fazer toda a diferença. Ambulatorialmente, o que a gente pode usar? Eu usei corticoide ambulatorial, né, tem que ser usado em doses altas, tem que ter o ponto certo, o momento certo de iniciar, e esse momento certo, a grosso modo, seria quando tem falta de ar e quando tem pneumonia na tomografia. É um indício de que está se deflagrando ali aquela temerosa cascata inflamatória, né, com liberação de citocinas, e que vai causar disfunção de múltiplos órgãos, pulmão, coração, rim, cérebro, né? Então, nesse momento, eu acho, pelos dados que temos, pelo conhecimento que temos hoje, vale a pena iniciar, sim, o corticoide. Estão se falando muito que tanto o corticoide como a anticoagulação, que também posso falar em paralelo, que também quando esse paciente que tem indicação de corticoide, na maioria das vezes já tem que, sempre vai ter que ser anticoagulado também, então esse paciente já tem aí fortes indicações de internação. Mas nós podemos ter problemas pela frente, podemos ter falta de leito, pode não ter leito para todo mundo, né? E eu posso tratar esse paciente, se ele tem uma saturação de oxigênio acima de 93, 94, né? O estado dele é bom, né? A tomografia mostrou pneumonia, eu não posso mandar esse paciente para casa sem nada, né? Ou só com azitromicina. Eu posso entrar com corticoide, tem que ser uma dose alta, penso até que deve ser feita uma pulsoterapia na emergência, antes de mandar para casa, faz lá 250 mg na veia desse paciente, e depois manter ele em casa e monitorando. Volta a questão da monitorização, tem que ligar para ele ou para ela no próximo dia, no dia seguinte, para ver como é que está, né? E a anticoagulação também, isso aí pode ser feito ambulatorial. Mas, geralmente, esse tipo de paciente é melhor que fique hospitalizado. Muito bem, doutores, muito obrigada pelos esclarecimentos. Acreditamos e confiamos no trabalho de vocês
e especialmente, né, nessa busca pelos resultados, nessa busca pelos estudos, nessa atenção que vocês têm, né, com as informações no mundo todo sobre evolução. A gente percebe, por exemplo, que o Brasil hoje, né, especialmente a nossa região, o nosso estado, apresenta uma vantagem em relação aos outros países que enfrentaram o coronavírus antes que nós. Nós estamos um pouquinho na frente no sentido de informação, no sentido de pesquisa, então a gente pode estar um pouco mais confiantes do que os outros países, né? Não sei se vocês concordam com essa colocação, mas eu acredito que nós podemos encerrar nossa transmissão assim. Tem dezenas de outras perguntas para responder, mas vamos responder depois em texto, com a ajuda de vocês, doutores. Mas eu gostaria de encerrar essa primeira oportunidade com vocês, médicos, que estão na linha de frente desse trabalho da luta contra o coronavírus, falando um pouco sobre a esperança que nós, brasileiros e catarinenses e concordienses, temos nesse momento em relação a tudo que já foi visto do coronavírus desde o final do ano passado. Nós estamos vivendo um momento que já se tem algumas respostas, não é? É importante a gente falar um pouquinho de esperança, né? São semanas que a gente tem vivido diferentes, né? Em casa, por um lado bom, né? Um pouquinho mais em casa, junto da família, dos filhos, das pessoas que a gente gosta, mas também com uma esperança que tenhamos talvez uma droga mais efetiva no tratamento da COVID, que amenize o sofrimento de muitos pacientes. A vacina, né, a vacina é uma, a gente sabe que seria a principal forma de prevenção da doença, mas vai demorar um pouquinho ainda para acontecer, mas eu tenho muita esperança que tenhamos uma vacina para ajudar na prevenção e evitar algumas mortes pelo coronavírus. Mas ainda pela falta da vacina, a maior esperança que eu tenho, falando na nossa população concordiense, é que todos usem máscara. Eu tenho a esperança que todos respeitem o isolamento social. E eu tenho a esperança que todos respeitem a comunidade médica, as orientações que os médicos têm fornecido para a comunidade. Pois acho que a única forma de melhorar a condição, a qualidade de vida, diminuir o número de mortes e o número de internações hospitalares nesse momento, é tendo a esperança que a população confia nos seus médicos, nos seus colaboradores, em todos os profissionais da área da saúde que estão envolvidos nesse atendimento. Pois não somos só nós, né? Atrás dos médicos, ou ao lado, ou em cima, ou à frente, há técnicos de enfermagem, enfermeiras, profissionais da própria comunicação que estão passando muita informação para a população, né? Eu vejo que a comunidade toda está envolvida na esperança de diminuir o número de mortalidade e o número de doentes na nossa cidade. E queria já agradecer aqui o convite da Unimed, me coloco à disposição para passar maiores informações, esclarecer dúvidas, quando forem necessárias, independente do horário e do momento, nós estamos aí para ajudar todo mundo que precisar, inclusive nos domingos de quarentena, no churrasco familiar. Doutora Aristeu, obrigada. Karine, muito obrigado também pela oportunidade de trazer alguns esclarecimentos sobre essa doença, reforçar que a doença não tem medicação ainda 100% eficaz, tem muitos testes, muita coisa vai ser respondida, muitas questões vão ser respondidas nas próximas semanas, 3, 4 semanas, até junho, no máximo até julho, as coisas vão clarear mais ainda, mas, como eu falei no início, não podemos ficar de braços cruzados. Tem um mínimo de evidência que alguma medicação possa funcionar, a gente está aí e está tentando, acompanhando esses casos, e também está acompanhando a evolução dos estudos. A prevenção, como o Dr. Cláudio frisou muito bem, então, até mesmo pela falta de vacina, até mesmo pela falta de medicação segura, ainda se torna a maior arma que temos. O distanciamento social tem que ser continuado, a higiene constante das mãos, evitar o toque de superfícies que podem estar contaminadas, elevador, dentro do carro,
etc., corrimãos, né? Então, é um meio de proteção, ainda é tem um poder de força, né, para impedir que muita gente se contamine numa uma doença que é altamente contagiosa e não tem ainda uma cura definitiva e também não tem vacina. Não podemos esquecer disso. Muito obrigada, então, queridos médicos. Obrigada a todas as pessoas que estiveram conosco conectadas. Uso de máscara também, né? Não esqueci. Uso de máscara. Até coloquei aqui um recadinho aqui na nossa... abaixo, né, para que a gente não esqueça de usar as nossas máscaras, né, máscaras o tempo todo, não tocar nas máscaras, não é, doutores? Enfim, cuidar das pessoas que estão próximas, temos muitos agradecimentos a vocês, muito obrigada, não só por essa live, né, isso é só um detalhe de tudo que vocês estão fazendo, obrigada por tudo que vocês fazem por nós, cidadãos concordienses e da região, lá no dia a dia, na linha de frente, né, no combate ao coronavírus. Uma coisa é a gente indicar, falar, mas não ter o contato, outra coisa é vocês que estão tendo esse contato. Então, muito obrigada mesmo. Eu quero, inclusive, manter vocês dois na tela aqui, os nossos médicos, representando todos os cooperados e credenciados da Unimed nessa noite, representando o setor de saúde de Concórdia, para informar, né, a todas as pessoas que a Unimed está atendendo os seus clientes, especialmente, através de um telefone, deixa eu encontrar aqui novamente, o telefone da telemedicina da Unimed, que é o 0800, onde os nossos clientes, eles podem estar ligando, eles podem ter o acesso, então, aos primeiros atendimentos, não é, doutor Cláudio? Primeiro a gente liga, primeiro a gente recebe uma indicação e depois, se necessário, vai para a tenda de triagem, né? Então, o telefone da telemedicina é 0800-644-6655 para uma primeira triagem, né? Um primeiro esclarecimento, uma primeira informação. Os agradecimentos aqui continuam, queridos médicos. Vou tentar colocar todos na tela antes que a gente encerre a live. Tivemos algumas perguntas também, doutores, em relação aos leitos de hospital, né? Aos leitos de UTI que nós temos no hospital, se são separados para Unimed ou se não são. Essas informações são muito específicas, nós não temos esse acesso e essa resposta agora, mas nós vamos buscar uma resposta. Mas queremos informar a toda a comunidade que o hospital da Unimed está sendo construído, né? E quando ele ficar pronto, talvez nós não tenhamos mais o Covid, né, pessoal? Em nome de Jesus, que nós não tenhamos mais no ano que vem esse coronavírus, mas se nós tivermos esse ou outras doenças, nós teremos um hospital para cuidar de todas as pessoas que está sendo erguido na nossa cidade aí com uma grande expectativa. Então, doutores, muito obrigada. Tenham todos uma boa noite e que Deus abençoe vocês. Obrigada. Obrigado. Tchau, tchau. Muito obrigada. Boa noite. Boa noite, doutora Aristeu. Quero também informar a todos que o vídeo, sim, né? Estou vendo as perguntas aqui ao mesmo tempo, mas o vídeo desta live fica ativo tanto no YouTube quanto no Facebook da Unimed Concórdia. Vocês podem voltar a assistir, tá bom? E lembrando, pessoal, que nós ainda somos, né, muito privilegiados por estarmos em Concórdia Região, devido ao atendimento que nós temos em saúde aqui. Então, não fiquem tímidos em relação à falta de cuidados, busquem os seus cuidados e exijam ser atendidos como vocês merecem, tá bom? Obrigada pela presença de todos e nós voltamos com mais live ou com mais informações na próxima segunda-feira, às 21 horas, aqui pela Unimed. Deus abençoe vocês e cuidar de todos, esse é o nosso plano.